Bom, hoje o papo é mais sério, papo reto. Vamos direto pro vídeo. No ar, o Série Maníacos Play, sejam muito bem-vindos. Eu sou Michel Arouca e hoje eu vou fazer um vídeo um pouco mais sério do que o comum. Aqui o tom do canal sempre é mais comédia, mais bom humor, mas eu quero falar sobre um assunto mais espinhoso que tem a ver com um novo documentário da HBO chamado Living Neverland. Em Living Neverland, nós vamos acompanhar o depoimento de dois caras que acusam o Michael Jackson de pedofilia, de serem abusados sexualmente pelo cantor, pelo mega astro Michael Jackson, nos anos 90, quando eles eram criancinhas e o Michael Jackson já tinha 30 anos. Então, o que eu quero propor aqui é um exercício de criar perguntas, sabe? De questionamento. Eu não vou chegar aqui com os dois pés na porta falando Michael Jackson é pedófilo, ele estuprou as criancinhas. Eu não vou chegar aqui falando isso. E ao mesmo tempo também não sou ingênuo o suficiente de acreditar 100% na palavra desses caras. Eu acho que tanto os dois lados podem ser verdades. Então, eu tô aqui para isso, para levantar a pergunta. Eu espero que vocês venham comigo nessa pegada também. Porque assim, ao mesmo tempo que tem algumas coisas que a gente não tem como saber, algumas coisas que aconteceram no passado, a gente realmente nunca vai ter como saber, principalmente porque o Michael Jackson está morto e acabou, não tem mais como a gente saber realmente de verdade. Então, você comprar uma briga 100% para qualquer um dos lados, eu acho estranho. Obviamente, você vai ter aquilo que você, seu coração lhe diz, sua intuição lhe diz que é verdade, e é mais ou menos isso que eu quero falar. E é o seguinte, eu não sou desses caras também que consumiu só o documentário e não foi atrás da resposta, porque existem outros documentários feitos por fãs mostrando outro lado, outras respostas. Então eu assisti tudo. Eu acompanho Michael. A minha vida nos anos 90, eu era uma criancinha que escutava Thriller em loop eterno. Eu tinha fitinha do Thriller, eu escutava aquilo em loop eterno. O primeiro CD que eu comprei na minha vida foi a trilha sonora de Free Willy, porque tinha as quatro músicas do Michael Jackson lá. Então eu gostava muito dele, acompanhei bastante a carreira dele. Vamos lá. Em Living Neverland, nós acompanhamos os depoimentos de Wade Robson e James Safechuck. Hoje os caras têm 36 e 41 anos de idade. Nos anos 90, eles foram alguma daquelas criancinhas que o Michael Jackson tinha como companheiro. O Michael Jackson tinha os amiguinhos dele criança, que ele andava pra cima e pra baixo, levava lá pro rancho dele, o famoso Neverland, por isso o título é do documentário. E esse é um documentário muito forte. Por mais que você não acredite no que eles falam, o que eles falam é muito pesado, é muito gráfico. Quando eles começam a descrever os abusos sexuais que eles dizem ter sofrido na mão do Michael Jackson, é algo que te deixa com nó no estômago, com coração partido, com raiva, tanto se você acha que eles são mentirosos ou se você acha que isso aconteceu, dá raiva. E existe uma linha tênue entre ser excêntrico e ser um predador sexual. Eu acho que o maior argumento do Michael Jackson e dos fãs dele, que na época achavam normal um cara de 30 anos ficar de rolê com criança de 7 e 12 anos, dividir a mesma cama que essas crianças, porque isso aí é fato, isso aí é assumido. Michael Jackson dormia na mesma cama que menininhos, isso ninguém esconde. Porém, o argumento era, Michael Jackson é um cara que não teve infância. Quando ele era criança, o pai dele obrigou ele a cantar, a ser artista com os Jackson 5, e ele não teve a infância, então agora, depois de velho, depois de ser milionário, ele quer ter infância. Eu quero saber como que isso virou um argumento válido. Isso não é um argumento válido. Eu acho que seu vizinho de 30 anos, seu pai, seu tio, começa a falar que ele quer ficar de rolê com um menininho de 7 anos e dormir na mesma cama, ninguém aceita. Só que a gente tem que entender também quem era Michael Jackson nos anos 90. Nunca mais, eu acredito que nunca mais vai existir um astro na mesma magnitude do que o Michael Jackson foi. Você pega, quem é o maior artista que você conhece hoje, o maior homem artista? Eu não consigo nem pensar em alguém que tinha o mesmo brilho, a mesma fama que o Michael Jackson. Michael Jackson era um deus na Terra. Era assim que ele era visto nos anos 90. Então, a gente começa a entender também um pouco da psicologia por trás do que é realmente um abuso sexual com crianças. Porque existe mais um lance de sedução do que de abuso. Eu acho que a palavra abuso, quando a gente pensa nela, a gente pensa em alguém pegando uma criancinha à força e obrigando ela a fazer as piores coisas do mundo. Mas não é bem isso que os meninos retratam e relatam que acontecia com eles. Quando o Michael Jackson pega afeto por alguma criança, ele proporciona
algo nunca visto antes. Você começa a viver uma vida de glamour, que tanto as crianças como os pais. Eu acho que a gente tem que falar muito sobre os pais, porque a gente pensa, cara, como é que o pai deixava a criança dormir com o Michael Jackson? O pai entrava nessa onda também, pô, o cara não teve infância, e ao mesmo tempo você vem lá de outro país de primeira classe, fica no melhor hotel, vai fazer compra à vontade. O Michael Jackson proporcionava esse ambiente glamouroso que as pessoas nunca viam, as pessoas ficavam embasbacadas. Aí eu te faço uma pergunta, é possível você olhar para uma estrela muito brilhante e não ficar ofuscada? Porque outro argumento que existe também é que houve o julgamento do Michael Jackson. Ele foi julgado e ele foi absolvido. Então, peraí, o cara já está absolvido perante a lei, não tem que ficar acusando. Mas a gente tem que lembrar também, sabe outra pessoa que foi julgada, absolvida nos anos 90? O.J. Simpson. Quem tem coisa? Não tem como. Essas pessoas muito famosas, com muito recurso, com muito dinheiro, eles conseguem ter uma vantagem muito grande do que qualquer pessoa comum nas leis e no julgamento da vida. E um ponto que precisa ficar muito claro é o seguinte: Living Neverland é sim parcial e é sim propenso a uma narrativa específica, que é que eles querem que a gente acredite que o Wade e o James estão falando a verdade. Isso é, eles assumem isso. Isso não é, os caras estão sendo sacana. Não. O diretor do filme falou, ó, eu fiz esse documentário para que ele seja sobre os rapazes. Michael Jackson, o espólio do Michael Jackson não teve direito de resposta, porque não é sobre eles, é sobre esses caras. E quando eles começam a descrever o que eles passavam, nas palavras dele, todo o lance sexual, e não apenas sexual, mas de sedução, você começa a falar, cara, isso aí pode ser mentira. Eles podem ter combinado essa história, mas os caras são tão bom ator assim, sabe? Cara, você fica remoído. O James Safechuck, ele conta uma questão que ele chegou a casar de brincadeirinha com o Michael Jackson. O Michael Jackson comprou uma aliança para ele, botou no dedo dele e falou que eles foram unidos por Deus, que aquilo que eles faziam na cama era uma representação do amor deles. Então essas crianças que não sabiam de nada sobre nada, eles ouviam o ídolo deles, o Deus deles, falarem que aquilo que eles estavam fazendo era uma representação de amor, que não era nada de errado, e ao mesmo tempo eles não poderiam contar pra ninguém, porque isso era uma coisa deles. Se alguém descobrisse, eles seriam presos e ia acabar com a vida deles, então nunca ninguém poderia descobrir. Isso que eles chamam de grooming. Grooming é a palavra em inglês, quando um predador sexual começa a preparar a sua vítima com meio que uma lavagem cerebral. Ele fica repetindo as mesmas coisas sempre. Ó, isso que a gente tá fazendo é uma coisa nossa, não conta pra ninguém. Se as pessoas souberem, você preso, você vai ser, nossa vida vai acabar. Então essas crianças estavam tendo bombardeadas por esse discurso pelo Deus deles, cara. Então, às vezes a gente pensa, porra, mas peraí, depois de adulto, o Wade foi lá no julgamento do Michael Jackson, no segundo julgamento dele, e ele foi a testemunha-chave. O cara foi lá e falou que não teve abuso, e agora, depois de que ele tá com dificuldades financeiras, depois, o Wade, vou falar pra você, esse Wade, eu sou meio assim com ele, ele é realmente estranho, porque ele tem motivo pra mentir, essa é a verdade. O Wade tava com problemas financeiros, ele foi negado a ter um show, a ser o coreógrafo do show do Cirque du Soleil do Michael Jackson, já tinha processado em mais de 1 bilhão e perdeu, e agora, depois de anos, ele vem a público falar que ele foi molestado. No documentário em si, esses caras não foram pagos, entendeu? Eles estão fazendo isso por dinheiro. Pode gerar dinheiro de alguma outra forma. Eles podem vender livro, pode ter filme sobre isso, mas o documentário em si, nem o Wade nem o James foram pagos por isso, porque até perde credibilidade. Se eles são pagos, acabou o documentário. Aí tá tudo falsificado mesmo. Vamos relembrar aqui a timeline com os principais acontecimentos envolvendo as acusações contra o Michael Jackson desde o comecinho, lá nos anos 90. Em 93, o Jordan Chandler, que era a criança da vez, porque o Michael Jackson tinha esse negócio, ele tinha criança da vez que ele ficava de rolê, que era o amiguinho dele, até os jornais chamavam de Trevon Companion. Trevon Companion, o que que era? O Dr. Who? Como é que ele tem um Trevon Companion? Não faz sentido nenhum. Enfim, em 93 o menino lá, a família desse menino, acusou o Michael Jackson de abuso, e o caso teve um acordo. Michael Jackson pagou uma quantia para essa família para eles não irem adiante com o processo. Estima-se que foi algo em torno de $20 milhões. Aí já começam as primeiras perguntas. Espera aí, por que ele não decidiu ir a fundo com o julgamento? Por que ele pagou a família para encerrar o assunto? Ah, porque se fosse o julgamento ia custar muito mais. Para quem tem dinheiro infinito, ter a reputação dela zelado vale muito mais a pena. Enfim, nos anos 2000, começou mais acusações e dessa vez vieram outras pessoas, o julgamento foi até o final e ele foi absolvido. Então esse é o grande argumento dos fãs do Michael Jackson. Cara, teve julgamento, a polícia foi atrás, viu tudo, não tem nenhuma prova, para de encher o saco, o cara tá morto, o cara não tem como se defender. Isso é argumento válido, realmente, é meio injusto,
essas acusações, sendo que ele não tem como se defender, embora exista o Michael Jackson Estate, que é o espólio do Michael Jackson. O Michael Jackson vale hoje alguns bilhões de dólares, porque tudo que ele fez de material, de música, de filme, de clipe, o Cirque du Soleil continua gerando lucro e existe uma empresa que cuida disso. Então as pessoas quando, hoje em dia, se alguém quiser processar, processa o espólio do Michael Jackson. Aliás, esse Wade, ele tem uma história muito interessante, né? Ele era um menininho fã do Michael Jackson, que veio da Austrália com a família dele, conviveu com o Michael Jackson ajudou na carreira dele, e aos 19 anos, ele já era um dos coreógrafos mais bem-sucedidos ali de Hollywood. Ele foi o coreógrafo da Britney Spears, logo que a Britney Spears surgiu, e foi o coreógrafo do NSYNC, inclusive, tem até umas manchetes de tabloide que dizem que o Wade foi o pivô da separação entre a Britney Spears e o Justin Timberlake. Ele pegou a Britney, enquanto a Britney estava com o Justin, e falou, por culpa dele, se separaram. Então o cara já está envolvido no meio há muitos anos. E ele começou essa carreira de ser coreógrafo, ele ganhou o papel de ser o diretor de um filme muito grande, mas ele surtou durante o filme, ele teve que sair, teve que se cuidar, teve problemas psicológicos. Ele é um cara abalado. O James Safechuck, então, cara, você vê claramente, esse é um cara completamente quebrado. Então também não quero menosprezar a possibilidade dessas pessoas realmente terem sofrido traumas que a gente nem imagina. O pai do Wade se enforcou, o cara se matou, porque a família dele saiu da Austrália para vir para os Estados Unidos atrás do Michael Jackson, e veio a mãe, ele e a irmã, o pai ficou. E com outro irmão mais velho, o cara se matou, cara. Ou seja, os caras são muito traumatizados. Independentemente do que aconteceu no quarto do Michael Jackson, se é verdade ou não. E é inegável que os efeitos que esse documentário está tendo na carreira do Michael Jackson hoje em dia é relevante. As músicas já estão parando de ser tocadas, as estátuas dele estão sendo depredadas, as pessoas já estão começando a fazer um boicote. Já notou-se na indústria uma queda na relevância do Michael Jackson. Saiu até uma reportagem do TMZ que a filha do Michael Jackson, Paris Jackson, tentou se matar agora no final de semana, embora ela negou. O TMZ publicou essa matéria que ela foi hospitalizada, falando que tentou se matar por causa do documentário, mas ela já foi no Twitter e falou que eles são mentirosos. Cara, mas olha que absurdo que tá acontecendo hoje em dia. Aquele ditado, onde tem fumaça, tem fogo, ele não existe à toa, ele existe em várias línguas, ele é aplicado no inglês também, as pessoas falam isso. Então, beleza, é possível Michael Jackson ter sido um artista brilhante, ter ajudado inúmeras crianças ao redor do mundo, ter feito muita coisa boa, realmente, ele ajudou as crianças, e ter sido um pedófilo, um predador sexual, é possível, ele pode ter sido as duas coisas sim. Inclusive, tem algumas pistas muito bizarras, por exemplo, tinha um armário escondidinho lá no Neverland, tava escondidinho, cheio de tranca. Ele tinha o quarto dele e tinha um armário escondido. Aí quando a polícia entrou lá, achou um monte de coisa, achou um monte... Tinha uma foto autografada do Macaulay Culkin. Macaulay Culkin, inclusive, é um dos que diz que nunca foi tocado pelo Michael Jackson. A vida inteira ele foi a favor e diz que tudo isso é mentira. O Safechuck, ele fala uma coisa muito louca. Ele fala que lá em Neverland, nos corredores que davam pro quarto do Michael Jackson, tinha umas armadilhinhas. Tinha meio que uns alarmes pra ele ficar sabendo se alguém tava querendo chegar no quarto dele de surpresa. Por que a pessoa tem alarme no corredor antes de chegar, sabe? Então, onde tem fumaça tem fogo, você entende o que eu tô querendo dizer? É complicado. Em resumo, eu acredito que Michael Jackson era um pedófilo, um predador sexual que abusou dessas crianças, principalmente dos dois caras do documentário da HBO? A minha resposta é, eu não sei. Eu teria que ser muito leviano em dizer com certeza que ele é, ao mesmo tempo que ele não é. Eu acho que nós temos aí muitas dúvidas dos dois lados e eu estou com mente aberta. Se um dia surgir uma prova, beleza, se não, eu estou com mente aberta para os dois lados. Tem umas declarações bem preocupantes da LaToya Jackson, a irmã do Michael Jackson, lá nos anos 80, onde um repórter pergunta para ela, você pode procurar esse vídeo no YouTube, LaToya, o Michael Jackson é pedófilo? E ela responde sim. Ela responde que sim, a irmã do cara, a irmã que é considerada a irmã mais próxima do Michael Jackson, de todos os irmãos que... Enfim, esse é um debate longo, eu tô aqui para falar do documentário. Houve uma campanha muito grande no Twitter dos fãs do Michael Jackson para que as pessoas não assistam, porque são 4 horas de mentira, e eu acho que isso é errado. Eu acho que você deve assistir sim. Pode ser uma grande mentira? Pode. Mas o documentário é bem feito, tem umas cenas de drone caprichada, o que os caras falam é muito chocante.
é uma história muito complicada, então é bom ter conhecimento. Acredite se quiser, acredite se não quiser, mas assista assim o documentário, vale a pena. É, nos Estados Unidos depois foi exibido um especial da Oprah Winfrey, onde ela entrevista os caras, aí é mais complicado ainda, quando ela começa a conversar com eles. Nossa, eu perdi o sono, é muito ruim você ouvir o que esses caras têm para falar. Minha nota para Living Neverland, 3,5 estrelas. E agora eu quero saber de você. Você assistiu o documentário? Você concorda? Você acha que eles estão falando a verdade? Comenta agora. Vamos manter a conversa aqui nos comentários, educado. Eu sei que tem gente que fica muito irritada com esse assunto. É realmente complicado. Mas vamos mostrar que aqui no canal a galera é uma galera qualificada, uma galera que está pronta para o debate. Não precisa botar o dedo na cara de ninguém. Se você tem um artigo aí para colocar, não, lê isso aqui. Pode colocar, vamos divulgar os dois lados, não tem problema. O que eu quero fazer é isso, sabe? Levantar perguntas, questionar. E é isso aí. É uma história triste. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Putz, que bom que você ficou até o final. Sabe por quê? Se você clicar nesse círculo aqui no meio, você vai se inscrever no canal do Série Maníacos. É muito bom. Esse vídeo aqui é um dos meus favoritos. Eu recomendo bastante. Agora aqui, você vai parar no Derivado Cast, nosso podcast em áudio e vídeo. Vai lá, se inscreve. É sensacional. Vai!